Esse é o meu ninguém. Lorde Sakai, junte-se a mim. A história de Gosaku o aguarda. Gosaku, me fale sobre ele. Com prazer, senhor. 2 séculos e meio atrás, Tsushima foi aterrorizada pelos bandidos do sangrento de Akashima. Naquela época, um fazendeiro chamado Gosaku ouviu o espírito de um samurai morto o chamando. Ele achou o corpo vestindo uma armadura brilhante. Encantado por sua beleza, Gosaku a roubou. Em pouco tempo, os sangrentos chegaram à casa de Gosaku. Sabendo que os fazendeiros perderiam tudo se não enfrentassem os bandidos, Gosaku vestiu a armadura do samurai. Os bandidos avançaram. Por conta do medo, a mão de Gosaku tremia. Ele se conformou com a morte. Mas a armadura resistiu aos ataques e Gosaku não pereceu. Os bandidos desnorteados recuaram, tropeçando nos próprios pés. Corpo e mente de Gosaku sentiram uma calmaria misteriosa. Impressionado pela bravura de Gosaku, o espírito do samurai guiou a lâmina dele. Em pouco tempo, Gosaku matou o último bandido e os sangrentos não foram mais vistos. Anos depois, quando Gosaku morreu, as famílias dos fazendeiros trancaram a armadura para protegê-la. Cada família guarda uma chave para a tranca. Agora, o terror assombra de novo a ilha. Os fazendeiros de Tsushima dizem que viram Gosaku em uma colina, procurando por um guerreiro que proteja as fazendas. A armadura ainda está trancada. E agora os mongóis estão atrás dela, saqueando fazendas pela ilha em busca das chaves. Que fazendas têm as chaves? Ah, Aoi, Ijima, Kuta, Koshimizu, Ohama e Yagata. Se achar as chaves, dizem que a armadura está no topo de uma colina em Akashima. Os mongóis nunca pegarão ela. Disso eu tenho certeza, senhor. Meow.
Estamos nessa juntos. Depressa, ninguém! Quem vai lutar? Yeah.
Você vai ficar bem. É o melhor dia da minha vida, senhor. Vá e se proteja. Negyem Harsinta! Já tinha até perdido a esperança. Você está salvo. Saudações. Thank you.
Sumota! Ajude! Primeiro se livre deles. Me ajude! Person who niggen helps all terig or not to look and tasty. Herpin, den Park gut weit. Hier kommt zum Party, kein Dwein. Han! Hier bist du weg. Oi, wo du kriegst du Han? Hier liegt Orpe. Doşo, Turgin! Erten bayağı yok. Yum alak. Doşo! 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 Ямар нэг юм харуул. Доошо! Түргэн! Өртөө болгоом ч дээ. Дараа мултарч чадахгүй. Доошо! Доошо! Бари! Тамаа хаг бат! Чим! Асан сабу! Se mexa. Minhas preces foram atendidas. Vá e se proteja. Você vai ficar bem. Você é semelhante ao Gossaco, senhor. Como agradecimento, leve a chave para a armadura dele. Vou usá-la para defender o povo de Tsushima. Thank you.
Ninguém! Você é um bom cavalo, Inhei. Rápido, Inhei! Depressa, Inhei! Não podemos passar pelo meio de um cerco. Vamos dar um jeito. Eles vão nos matar. Tiramos você da bainha de ação. Um dos campos da Tomoe é por aqui. Thank you.
Negyum Harsinta. Er hat verschmitten. Medell, Schumalat. Não se mexa. Esperava que você viesse. Tome cuidado lá fora. Ah!
piedosa! Não, por favor! Socorro! Aqui! Logo vai estar livre. E devo a minha vida. Você está salvo. Pensamos ter perdido a fazenda, Lorde Sakai. Os mongóis pegaram sua chave para a armadura de Kosako? Não. Fique com ela. Se os mongóis vierem, não levarão nada de nós. Essa é a última chave. O músico disse que a armadura está em uma colina em Akashima. Levantem e lutem! Doshu! Doshu! Alec Bolchich! Yeah.